Bom dia, galera. 15 de julho de 2021, pesqueiro varadouro, balança zerada. Vamos ver se a conexão vai nos ajudar nesse ponto do pesqueiro aqui. Finalizando 400 quilos. Ontem à noite já soltamos 200 quilos no lago da pesca livre. E agora, conforme prometido, mais 200 quilos no lago da cota. E às 20 horas, mais 400 quilos, 200 para cada lado. Soltura ao vivo no Facebook, pesqueiro varadouro, tudo transparente. E dá uma olhada, galera, ó, as brutas aqui, ó, comedeiras de Santa Branca. Top demais, peixe de pertinho, peixe de qualidade, muito saboroso e chega comendo. E vamos dar uma agitada aqui na pescaria da galera, vamos soltar mais 200 quilos nesse exato momento para finalizar os 400 quilos que começamos ontem à noite. E é show de bola. O lago da pesca por quilo e por cota. A galera tá aí, ó. Tá saindo peixe. Tá show de bola. E o pesqueiro varador é R$50. Pesca por cota, 20 quilos de peixe. E temos também o tanque de pesca livre, R$50. Pesca à vontade no tanque de pesca livre. Primeira caixa, 54.2. 54.2. Vamos que vamos. Vou tentar transmitir tudo ao vivo para vocês aqui, ó. Aí, show de bola. Tilápia chega saudável, chega agitada. Já vai embora. Transmitindo ao vivo. Uma boa tarde para todos vocês que estão nos acompanhando. Tô conseguindo ver aqui alguns rostos conhecidos aqui, ó. Ó quem tá assistindo, ó, o Lucão, ó. Ó quem tá aqui, Lucão, ó. Magrão, ó. Beleza. Vamos que vamos. Quem mais tá assistindo aqui? Se você quiser mandar as suas perguntas, fica à vontade. Vamos transmitir ao vivo. Porque aqui no Pesqueiro Varadouro não tem pegadinha. É tudo ao vivo, é tudo transparente. É show de bola. R$50, pesca à vontade, soltando 400 quilos todos os dias. É show de bola. Na terça de manhã soltamos 300. Na terça à noite, mais 400. Ontem à noite soltamos 200 e agora de manhã mais 200. Hoje à noite vamos soltar mais 400. Olha lá, segunda caixa, 50.7. Então a primeira caixa 54.2 e a segunda 50.7. Calculador aqui. Deu ruim. Vamos lá, vamos responder as perguntas da galera. Bom dia, João Paulo, obrigado, meu amigo, show. Olha o Lucão aí, bom dia, Magrão, bom dia, Jaime, show de bola. Melhor pesqueiro da região, obrigado. João Paulo Nascimento fazendo a pergunta. Que dia que é bom que não esteja tão cheio? Hoje tá vazio, viu, amigo? Hoje tá vazio, ó, tem muito ponto vazio. Sábado é o dia que mais fica cheio, sábado e terça são os dias mais cheios. Quarta, quinta, sexta e domingo. Quarta, quinta e sexta são os dias mais tranquilos. Então aqui pesca por quilo. Você pode vir pescar por quilo ou pescar na cota. Você que escolhe. Foi 54 mais 104.9 até agora, né? Beleza. Aí a galera tá chegando, assistindo, ó, nos prestigiando, muito obrigado. Muito obrigado pela audiência, ó. Show de bola. R$50, 12 horas de pescaria. Valeu, João Paulo, obrigado, meu amigo. Pesqueiro nota mil, obrigado, show de bola.
Vamos para a terceira caixa. E essa é recheada, hein? 67,5. Totalizando 172.400 até agora. Vamos lá. Jocenir, a gente tem aqui para as crianças o pula-pula e a nossa, o nosso principal atração aqui é a comida no fogão a lenha e a pescaria, viu? A gente não tem muito brinquedo, essas coisas não. A gente tem um pula-pula ali dentro, ó, dentro do restaurante. As crianças se divertem e o pai almoça tranquilo, pesca tranquilo. Estão faltando apenas 27.600, não é isso? 27.600 para finalizar os 200 quilos. Transmitindo ao vivo no Facebook. Show de bola. Esse vídeo vai ser transmitido nos nossos grupos de WhatsApp. Vai ser transmitido também no YouTube. Show de bola, ó. E peixe saindo, ó. Lá. Mulinetinho. O Manuel. Olha lá, pegando peixinho. Ó, peixe chegando e peixe saindo no varador, olha lá. Mostrar ao vivo pra vocês, ó. Olha lá. Minhoca, Manuel? Minhoca. Minhoquinha, olha lá, ó. Mostra pra galera, ó. Tá pescando com minhoca e bichinho, ó. É. Olha aí, ó. Ao vivo aí, ó. Tilápia. Comendo bastante, ó. Bastante, ó. Tá bom. Minhoquinha. Show de bola. Pode encostar aqui, ó. Tem, viu? Dois anzolzinhos, tá na regra. E é show de bola. E tilápia saindo ao vivo no Pesqueiro Varadouro. Vou chegar, meu povo. Aô, chique. Última caixa agora para finalizar os 200 quilos. Acompanhando aqui. Mais 27.600, cravado. Show de bola. Muito obrigado pela audiência. Muito obrigado a todos que estão nos assistindo. Espero vocês dando uma pescadinha aqui com a gente. E vamos que vamos, até daqui a pouco, né? Às 8 horas, mais uma soltura, mais 400 quilos. Soltura ao vivo no Facebook, é show de bola. Muito obrigado, um bom dia a todos. Olha lá, saindo mais uma, hein? O vizinho lá já pegou mais uma, olha lá. Ah, eu vou aproveitar e vou mostrar pra vocês o Lago da Diária. Vou aproveitar esse vídeo ao vivo, ó, e mostrar o Lago da Diária. O Lago da Pesca Livre. Vamos lá. Aproveitar a audiência aqui, a galera que está nos acompanhando. Olha o nosso aquário, ó. R$11,99 o quilo da tilápia de terça a sexta. Sábado, domingos e feriados, R$14,99. Show de bola. Aqui, ó. Aqui o Lago da Pesca Livre. Aqui pode pescar na batida, no relo, viu, galera? Ó. Esse é o Lago da Pesca Livre, ó. Bem tranquilo. Tem vagas, ó. Show de bola. Ontem à noite soltamos 200 quilos. E hoje à noite vamos soltar mais 200 nesse lago também. E finalizando os 400 quilos, conforme prometido. Muito obrigado a todos. Uma boa tarde. Aliás, ainda são 11h20, né? Um bom dia a todos. E vamos que vamos, galera. Pesqueiro Varadouro. É peixe todo dia. É peixe com força.